tem sido enfeitada, tem sido acompanhada por alguém que se tem preocupado muito com ela. Com ela, com a Nossa Senhora do Amparo, com a capela, que é a zeladora. A zeladora, a Maria Rosa, que já vem fazendo este serviço, se calhar, há mais de 20 anos. Ela agora, e já que estamos aqui perto da igreja do Senhor do Amparo, porque também há outras situações semelhantes, mas que serão feitas em outra altura, mas pensámos que no dia da paróquia, quando este dia da paróquia se realiza aqui, no Parque do Nosso Senhor do Amparo, eu penso que da nossa parte, uma vez que a Maria Rosa agora, por motivos de saúde, não pode continuar a ser a zeladora da capela, com muita pena. Oh Maria, não é que... Ah, está por lá. Eu estava a farto assim de um lado para o outro, a ver se eu olhava. É assim, é uma forma de lhe agradecermos ao Maria, que é, tem a ver com o seguinte. A paróquia achou por bem, uma vez que de facto não vai continuar, não é porque não queira, mas é porque se está a sentir menos bem em termos de saúde. E então nós pensámos em lhe oferecer uma pequena lembrança como reconhecimento de todo este trabalho. Está bem? Olha, Maria, cá. Olha, se calhar vou-lhe pedir para desembrulhar. Consegue desembrulhar? Graças a Deus que nós na nossa paróquia temos algumas pessoas como a Maria Rosa. Hoje foi com ela, amanhã ou além será com outras pessoas que estão em carteira. Mas achamos por bem, já que estamos aqui tão pertinho da capela e agora que a capela tem outras zeladoras. Vem cá com o morto aqui, vem cá. Pensámos em oferecer-lhe exatamente esta imagem. Tem. Para se lembrar muitas vezes da Senhora do Amparo. Está bem? Vir para cá. A gente nem diz o preço, foi o dinheirão. Tem uma dedicatória já agora, desculpe lá. Uma dedicatória escrita por mim. Você consegue ler? Ora, veja se consegue ler. Ah, você em óculos. Então, aquilo que tem atrás é... A paróquia Travassor, reconhecida a zeladora da capela de Nosso Senhor do Amparo, Maria Rosa, pelos largos anos a cuidar com amor desta capela. Portanto, o paro.